pessoal do canal, nós vamos ali colher um milho para cozinhar. Cícero tá vindo aqui, ó. Vamos lá fazer uma colheita de milho para a gente fazer um milho cozido. É, não vamos fazer pamonha não. Olha o seu Deca, olha o seu Deca. Filma o seu Deca que vai subindo aí. Ó, seu Deca tá subindo aqui, ó. Não, filma ele, filma ele. Fala, meu amigo Deca. Tudo bem? Tudo bom, gente? Tudo bom? Com saúde? Graças a Deus, né? É isso aí. Tá certinho. A vida não pode parar. Vamos lá, Kaique. Cadê a moça? Hã? Cadê a moça? Que moça? Ela não vai? Não vai, não. Ela vai? Não vai, ela vai. Tá não sei o que lá. Ela vai fazer não sei o que, ela falou. Cadê o pai? Subiu ali já. Ei, mas vai no riozinho assim, onde? Não, vamos lá sim. Não, não é riozinho não, é um corguinho. Ei, mas deixa eu ver, hein? Eles estão contentinhos. E era um parafuso. Ei, mas. Não deve mexer no seu lado, ela tá chorando, né? Dá. Olha o olho de água do Cícero, olha lá. Mas já saiu daqui já. O que, que você viu aí? Dentro vai uma lagarta, essa lagarta se transforma numa borboleta. Quem conhece sabe o que eu tô falando. Ela fica pendurada assim na folha. Mas já foi. Subi a ladeira. É, agora aqui é. Minha meia tá entrando dentro do sapato. É ruim quando assim, né? O sapato tá com fome. Bem, é esse carrapicho aqui não? Não que é. Que é ah não, não é. Não é. Não. Se fosse carrapicho, é um que pega na. Pega na. Na ele entra no pé e não sai. Ele, é o contrário. Você vai levar isso aqui cheio para fazer cozido? Eu não sei o que vai levar. Eu entendi lá que a gente só quer cozinhar, hein? Cozinhar e assar. E essa também? Olha esses acercos lá, ó. Sobe ali, vai lá pra trás, sobe aqui, vai lá pra trás. Ah, que era isso? É um arqueiro meu aqui. Tem um rio lá e. Ah, tô, já entendi, já entendi. Aí sobe aqui, né? Ó. É, vai lá pra trás, lá na caçampomba lá. Uhum. Vai embora. Vai. Desce. Desce. Não, vai até lá naquela árvore, né, caçampomba. Foi até lá. Só o quadro. Eu fiz o quadro, né? Não, tá filmando aqui, tem? Lá na caçapomba. Depois de tiro. Tira. É, tem que tirar mesmo. Tem que tirar. Tá, tá cegado. Vai esse martão aqui. Ah, aí não, tem que pegar nem ribo lá, ó. Tá, mas esse martão aqui. Uai, tem que tirar isso aí na perna, filho. Nós vamos lá agora. Ah, não, espaço. O que você acha? Vai ter o que? Cascavel? Vai pisar na cabeça dela. Ah, ou ela pisa na nossa, né? Não, mas vai pisar na cabeça dela. É. Pisa na cabeça dela já era. Na nossa, né? E agora eu? Eu sei aqui, Deus. De baixo, de cima? É, não é. Tomara que seja bom, né? Mas nós vamos achar, sim. Vai ficar cegado. Vou colocar aqui que diz, né? Só que aqui lá não tava bom, né? Tava. Ô, rapaz, a terra tá boa, o tamanho do capim. Terra pra boa pra crescer capim. Ai, meu Deus. Eu tava vazio pra poder baixar esse capim logo, hein? Então. Soltar um gado aqui dentro. Aqui aí é forte. Você ligou aqui? Não, não. Bom, pessoal, vamos começar a
pegar uns milhos aqui pra gente poder fazer o quê? Pamonha que não é, né? Boa! Tá que dá? Bom, então vamos lá. Ajudar o pessoal aqui a pegar milho, porque até nem, já teve nego subindo aqui já, né, José? Já teve nego subindo aqui nesse milho, né? De apanhar bem. Aqui apanhar mesmo. Tá lá, não apanhar, tá lá. Eu tô vendo que apanhar que tá. Tá as marcas de quem passou aqui. Gente do céu! Não pegava muito não, hein? Um calor aqui no meio, pessoal. Nós fizemos pra mãe, foi sexta-feira já, ué. Hoje. Amanhã tá oidinho. Ah, é? Olha o Cícero ali. Oi! Cadê o Kaique? Kaique já sumiu. Ô, Kaique! Oi! Já sumo lá pro arco, não vou nem ver eu. Oh, coisa boa é pegar o milho direto no pé, né? Acho que eu sou muito arco, então eu consigo. Ei, gente, não tem, tem dinheiro que pague uma hora dessa, viu? Coisa mais. Se demorasse um pouquinho mais, hein, não pegava muito não, hein? É, tá meio durinho já, né? Tá, comecei a demorar um pouquinho mais. Pô, já fizemos pamonha, foi sexta-feira já, ué. Hoje. Amanhã tá hoje. Ah, é? Olha o Cícero ali. Oi! Gente, mas pensa, vocês e eu também na cidade, tô pagando um real a espiga. Vai perder, galera. No meio da roça ali. Aí, olha o saquinho já tá, ó. Cuidado com essa cerveja. Ah, mas se eu me perder, vocês me acham, tô com o GPS ligado. Vai ficar aqui, né? Qual é a sua? Tá barrado. Ligou o GPS, vocês me encontram. Tá bom, né? Bonito, hein? Vamos ver. Bonito espiga. Opa. Olha que beleza. Aqui, ó. Mais uma aqui, ó. O saco tá ficando pra trás. Tá boa. Viu, tá boa? Tá boa, tá no brejo. Você pegou tá boa dando brecha. Também. Mostra aí, Cícero. Olha que belezinha, ó. Oi, cadê a José? Nossa. Tem que tomar cuidado aqui, gente. Opa. Enroscando aqui. Olha o Josué aqui. Olha o ar que divertindo, galera. No meio da roça de mim. Ah, mas se eu me perder, você me acha, tô com o GPS ligado. Acho que aqui, né, conhece tudo, tá barrado. Ligou o GPS, eles me encontram. Escolher uma aqui, pra ver se... Se eu consigo ver se tá boa, né? Bonita, hein? Vamos ver. Se não tiver muito dura... Pega uma... Tá com a palha mais verde. Opa, olha que beleza. Eu tinha que levar você, não dá onde é que eu fico. Aí, ó. Que eu peguei aqui, tá boa. Deixa eu abrir um pouco mais. Ó. Tá boa. Que eu peguei, tá boa. Viu, tá boa? Tá boa, tá no brejo. É. Também. Tá boa, tá no brejo. Também. Mostra aí, Cícero. Que belezinha.
Maravilha. Maravilha das maravilhas. Ó, o José tá aqui atrás de mim com mais uma. Duas, três, quatro. Aí. Sete, oito, não. Dá pra divertir, né, mãe? Ah, já dá, né? Vocês que sabem. Não, já dá. Ah, não, peraí. Hã? Vem aqui. Ai, isso que eu peguei, acho que já tá meio dura. Gente, o patrão já colheu milho. Nossa, dá uma piniqueira. É, você tem que ver com a inercia. Então, já colhi muito seco, gente. Dá uma piniqueira, entra aqui um cozinho, né, Kaique? Conhecer que gostou, achei que até só em sangue a mão. Acho que eu não sei. Já trabalhei muito nisso, Kaique. Imagina você colher o milho no meio de um. De um feijão que chama calopogônio, Cícero? Que chama aquele feijão? Aquele feijão preto? Um feijão que é mucuna. Você conhece mucuna? Feijão mucuna. É. Feijão mucuna, ele tem um corzinho? Ué, cadê o saco? Cadê o saco? Aqui na hora. Ó, que beleza, ó. Santinho, acho. Ah, esse dá pra fazer com o tamanho. Olha que beleza. E agora, pra levar? Quem vai levar? Ah, nós vamos dividindo isso aí, vamos levar, velho. Agora já foi, Madalena. Ficou aqui, não tá em pega. Olha esse pedacinho aqui não ficou bom não, esse estranhãozinho aqui tá ruim, velho. Estranhão não pegou legal não. Mas lá pra cima ficou bom, ó. Pela cor da folha você percebe. Era feijão, né? Feijão, ah. Olha a altura desse capim. Olha. Dá uma olhada, gente. Olha. Olha. Que beleza. Vai soltar a vaca aqui quando, será? Foi eu colher a roça. Aí solta. Isso. E aquela casinha ali, hein? Aí a Andressa tá fazendo. Olha só. E a água vem de onde, José? De baixo. Botou um motorzinho aqui? É bomba. Só que pra fazer a casa tá vindo lá da cisterna do Dorma. Ah, tá vindo direto. Isso. Entendi. Não. Aqui na cerca não tá mais bambo, ó. Ah, não sei se aí tá mais bambo, não. Acho que tá mais bambo. Não tá mais bambu, não. Tá mais bamba. Fiz o pé aqui. Vou pôr. Segura esse. Quem já fez isso aqui que o Madalena tá fazendo, ó? Quantas vezes, né? E quando enroscava a costa? Não deixa as costas. Tá. Quando enroscava as costas, Madalena? Aí enganchava a coça, rasgava a camisa, chegava em casa, a mãe dava um ataque ainda. Olha lá. Olha o rapazinho lá, ó. Mas sabe que deu calor? Lógico, ali dentro esquenta qualquer filho de Deus, filha. Pois é, meus queridos amigos, aí, ó. Acabamos de colher aqueles milhos ali, vamos descer. Madalena quer comer milho assado, milho cozido, ralado, frito com manteiga. Vamos que vamos, deixa pra mim levar um pouco também, ué. Eu levo. Não, eu levo também, ué. O velhinho tá aqui, mas tá vivo ainda, não tá morto não. Faz, né? Olha lá. Passa na cerca ali, dali lá que é bambu lá. E do bambu deixa no rio. Beleza, né? Quer dizer que é. Então, quer dizer que esse pedaço aqui é seu? É. Não, eu compro esse aqui, ó. Aqui, ó. Eu compro aqui, ó. Então, eu compro aqui, ó.
Aí eu vou ficar entre você e ela ali, ó. E ainda tem que terrar mais, né? Fazer mais arte ainda assim, ó. Ô, mas dá uma casinha boa aqui, Josué. Dá. Né, Bem? Dá uma casinha boa. Dá uma casinha boa e uma chegadinha boa também, Josué. Ó, né? Oh, uma chegadinha boa também, ó. Dá uma chegadinha chique. É. Você está ali fechando a cancela? Ô, gente, eu estava perguntando para a Madalena se alguma vez aconteceu com ela isso. Comigo já aconteceu e por ter acontecido eu fiquei esperto. Quem já pegou esse pau da porteira de arame aqui, eu chamo de porteira, né? Cancela. Na verdade é uma cancela. E aí pega aqui assim, ó, e vai fazer isso, ó, e descuida e pega nessa pele. Eu vou até tirar, ó. Na roseta? E pega nessa pele, aqui, ó. Ó. Duvido que não tenha um. Hoje, não, agora não pegou porque eu me cuidei. A gente às vezes vem distraído, aí tá aqui, né? Você vai, você faz isso aqui e solta, ó. Essa ponta do arame aqui. Ah, ó. Sim, que prender a pelinha? É, essa ponta do arame aqui, sim, ó. Sim, eu já prendi no arame mesmo. Aí você vem aqui e se solta. Não na roseta. Pega no dedo que entra dentro da carne aqui, ó. Eu já prendi, mas não na roseta. Ah, já passei por isso aí algumas vezes, não quero mais não. Isso aí é arame de babado. Sabia? É, dona Zefa, não é arame de babado, dona Zefa? Fala, caçador. Aí você vai? Fala, caçador. Tá. Você é caçador mesmo? Caçador. Hein, você é caçador mesmo? Você é caçador mesmo? Hum? Você pegar um javali, você vai fazer o quê? O javali vai correr atrás de você e vai te pegar. Você vai correr de javali? Lampião. Hein, Lampião? Javali. Lampião. Hein, Lampião? Quando o javali aparecer, você vai correr? Pega esses fatos. É? Ele gosta, né? Uma macia lá, cara. Deixa eu ajudar vocês aqui também pra não demorar muito, senão demora demais. Só que eu vou ter que lavar a mão que eu tava brincando com ele. Ah, ele tá comendo mesmo bem que você falou que ia comer, com sabugo lá. Comendo sabugo, na ponta do sabugo tinha milho. Ô, você é um cachorro ou é um porco? Que negócio é esse, comendo milho? É de uma dúzia, ou ele come milho, ou ele faz bagunça. Hein, Lampião? Lampião? Ô, Lampião, velho. Oi! Acendeu fogo lá, já. Na frente do seu pai, né? Acendeu fogo. Cadê esse? Sai daí, você tá fedido. Não precisa de boné, não. Tá mal, né? Por que você tá de boné? Hã? E por que você tá de boné? Você ligou, esquece que eu tô com boné na cabeça? Esquece, acostumou, né? Eu esqueço. Tanto tempo que eu estou com o meu coelho. Ó, até gaguejei, velho. Tanto tempo que eu uso o boneco, até esqueço. Você falou o teu, aí eu lembrei que eu tinha um boneco na cabeça. Você tem cabeça? Você lembra que você tem cabeça? Na cabeça eu lembro. Agora se eu tenho um boneco na cabeça, é meio difícil de lembrar. Aí, você vai ter que pegar um, né? Ele gosta. Você não tem medo. Não, ele tá fazendo arte. Fazendo sujeira, né? Não, não pode. Tá, vem. Tá. Ó, aqui. Vem, vem. Tá. Tá, tá. Tá. Legal. Ah, mas você come aí. Não, negativo. Não, não. Não, não. Vai pra lá. Aqui não pode. Não gosta de banar rabinho, não. Não. Legal. Tá. Você foi? Eu tenho medo de mim.
tem medo de mim. As primeiras trilhas apanhamos. Apanhamos nós. É foda. Um grão de milho, fazer isso aqui. Pois é, né? Tem que ter um Deus por trás disso, né? Perfeito. Como é que um coco tem água dentro? Okay. É. Nossa, mas em tão pouquinho tempo nós ponhamos tanto milho. Então? Sereia não faz nem cócega na roça, né? De quem que é aquele milharal lá? Chuchou tudo, né? Tanto de meia, né? Olha. Coi pra cima. Vamos dizer se esse ano vão coi pra cima, acho que não. Um carrinho de G4 que perdeu. Perdeu e dois carrinhos. Quatro? É, eu peguei um carrinho pra mim e foi um carrinho que pegou. Ah, sim. Então, tanto de tambor azul e lá no esquerdo tem um carrinho lá. Deixa eu fazer aqui pra vocês. Judiação, né? Ah, mas o porco agradece. Não, agradece, a gente tá falando com o pau e com o cliente. O pessoal tá vendo que aquele queijo vai perder, não consegue vender, em vez de pegar e distribuir, igual a vila que é grande, dava dois, três, cada um perdia. Mas não, a pessoa é tão ruim com tudo que ela deixa de perder pra dar pro porco quando dá pro outro. Ah, as coisas que eu cortar é óbvio. Se bem que no YouTube ele acompanha. Vou ali ver se acha umas lenhinhas finas. Acendeu o fogo. O Kaique vai vir também. Já achei um pauzinho aqui. Vou deixar aqui umas casquinhas de pau para ajudar a acender o fogo. Aqui.
aqui, ó. Essas casquinhas assim ajuda bem. Chegar lá, já tiver acendido, beleza. Deixa para outra vez. Vem, Kaique! Filmar e catar lenha, né? O Kaique, pelo jeito, vai querer acabar de descascar o milho. Tô vendo que eu vou ter que levar sozinha. Só que sozinha não dá, né? Fiz um montinho lá. Aí, agora que ele veio, ó. Vamos pegar lá em cima primeiro? Qualquer um. Depois pega aí mais. Você leva tudo na viagem só. Ah, mas tem mais aqui, ó. Tem bastante, né? Tem. Vou botar a carriola em cima. Fala carrinho ou carriola? Carriola. Carrinho de mão, carriola. Esse aqui também é bom, né? Ó. Quer dizer que não precisa ir muito longe. Ah, não. O bicho só que é o lugar bom. Não, seu pai, parece que eu escutei. Achei que ele estava chamando. Olha lá, gente. Já colhemos um carrinho de lenha. O Kaique vai ali levando. Aqui, ó. Eu achei uma vara. Vou escorar ela aqui, vou mostrar. Uma vara gigante. Parecendo uma vara de Moisés. Tem mais aí na beirinha, Kaique. Vai vir buscar mais? Bora lá. Eu vou indo aqui com a minha vara. A vara de Moisés. Abriu o mar. Não sou Moisés, não, mas... Nem Moisésa. Olha lá, já dobrou lá. Olha ali, gente. Já colocamos um tanto para cozinhar. Olha que maravilha. Coloquei uma aqui para assar, mas... Acho que o fogo vai terminar cozinhando ela ali dentro. Tem muito fogo, tem que ser na brasa.
Vamos esperar. Madalena tá lavrando o milho ali, ó. Assado. Ah. Milho assado, lavrado. Gostoso demais, né? É. Só que aqui, ó, o que aconteceu, gente, olha. Você deixou ficou muito pretinho. Lá. Não, depois você coloca mais lá, mas não deixa acontecer isso. Aí já ficou bom. É. E daí? Pega aí. Gente do céu, tá quente, hein? Olha. Matheus, joga o pé pra baixo. Ó. Bom demais. Bom é comer na espiga. Eu não consegui tirar porque tá quente. Muito bom, hein? Quem quer milho assado? Milho assado é bom. Olha aqui. Que maravilha. Milho assado. Que é, o que é milho assado? Quer? Quer? O gato quer. Toma. É milho. Não gosto, não? Quente pra tirar. Vou tirar com pano. Olha. Vamos lá, José. Vamos aí. Vamos lá, Caí. Vamos dar. Descer ali embaixo fazer um trabalho nós ali.